Fabrício, abre a tela, vamos mostrar essas lindezas que estão aqui comigo. Bom dia, meninas, tudo bem? Estou recebendo. Ai, olha que lindas! Estou recebendo aqui a Tânia de Jesus, que é artesã. Estou recebendo a Nair Valderes e a Cláudia Boeira, que são alunas lá do CAP. Tudo bem, meninas? Tudo bem. Tudo bem. Um chazinho de espera em vocês. Não, estamos tudo atrapalhado aqui, está tudo atrasado. Mas está tudo certo, né? Nada é por acaso. Então, vamos bater um papinho? Vamos. Ai, que bom, gostei. A Tânia é artesã, né? E está tá com seu trabalho lindo lá, participando lá da feira do artesanato, do Arte do Morro, né? E eu, como prometi aqui, estou trazendo todos os artesãos aqui. E a Tânia faz esses vestidos lindos que eu estou com aqui hoje. Depois o Fabrício vai regular o enquadramento ali para eu e a Tânia levantar e mostrar nosso vestido, que eu estou com o vestido da Tânia hoje também. Ó, já dá para ver um pouquinho aí, ó. Todo tingido. Tu tinge a mão? Estou com... tinjo. Não, tinjo na panela. Tá. Né? Mas é manual, aquele... é artesanal, é. É dai, aquele, né? Jeito antigo, lá que antigo. A gente fazia? É, sim. Eu fazia isso, gente. Eu tinha uma época de... lá, era jovenzinha, né? Eu e minha mãe. A gente tinge, que daí faz as amarrações, sim. E tal. Mas assim, colorido é difícil, né, Tânia? É. Eu trabalho muito no vapor, né? Bem. Mas é muito top. Eu agora estou confeccionando os conjuntos. Umas pantalonas com uns cropped bem legal. Ah, e faz umas saias também. Umas saias também faz. Saia, tá? As rendas e... E a Tânia faz também as roupinhas de boneca e as roupinhas de pet. Né? Olha aqui, ó. Pena que não é de verdade. Tem uns cachorrinhos ali, de verdade, ali na frente. Eles estavam já mandando pegar eles. E estão para adoção, tá, gente? Por enquanto não aparece uma família, a gente tá cuidando deles aqui. As roupinhas de pet, ó. Tem para gato e para cachorro? É a mesma roupinha, né? É a mesma roupinha? Serve pros dois? Sim. Olha que lindo. Ó. Esse de menininho, eu trouxe um menino. Segurança. Que amor, gente, olha. Esse meu pet aí é português, eu trouxe lá de Portugal. Que fino. Faz sobre encomenda também, sim, tipo assim, a pessoa quer escrever alguma coisa, quer alguma eu coisa faço personalizada. Para formaturas, para ensaios, para casamento, para festinha de 15 anos, o cachorrinho já... A cachorrinha foi vestida quase... Igual a aniversariante. Muito. E as roupinhas de boneca também, né? Ai, gente, agora eu pego isso aqui e eu vou direto para minha infância. Gente, eu brinquei tanto, mas tanto de Suzy. Suzy. Só que de Suzy, né? Eu sou mais velha, agora, né? Depois veio a Barbie. A Suzy. E eu tinha eu e uma prima minha. A gente se trancava nas férias num quarto lá que tinha na casa da minha avó, a Oma Clara. E a gente ficava lá assim, quase as férias inteiras, só brincando de Suzy. Só que daí, a gente, óbvio, queria trocar elas de roupa, né? Mas aí a gente inventava, daí a gente amarrava, arrumava uns tecidos assim, né? E aí pedia para as tias que costuravam tudo, arrumar os tecidos pra gente. E a gente inventava as nossas roupas. Gente, do foi céu, onde, que saudade. Foi onde, assim, ó, minha mãe costurava e eu sempre ficava, ela costurava para nós, né? Para os filhos, até hoje ela faz as roupinhas meu dela. Sonho é saber costurar. E eu comprei uma máquina de overlock para fazer rabicó para vender, aqueles de tecidinho para, né? E comecei a aprender a costurar. E fui, não fiz curso, não fiz nada. E daí tem a minha neta, que estava com 6 anos, hoje está com 14. E ela pediu para o vovó, tu faz umas roupas para minhas bonecas. Oh. E eu comecei a fazer isso até hoje, assim, ó, bem feliz, faço... Ai, gente, eu amo costura, eu acho, assim, um dom, uma habilidade, assim, fantástica. Eu fiz um curso de costura quando eu tinha uns 14 anos. Saí do curso igual eu entrei, né? Eu acho muito difícil. Eu achei muito difícil. Ai, não deu certo. Mas quem sabe ainda, né, um dia. Eu acho costurar uma coisa maravilhosa. Olha... Que lindo, né? E eu adorava que as minhas bonecas tivessem mais roupas, né? Mas aí
A mãe costurava, óbvio, mas a mãe não tinha tempo, tadinha, tempo pra fazer roupa de boneca pra mim, né? Que legal, Tânia. E aí isso virou uma fonte de renda também, o artesanato. Sim, eu... A partir da história da costura, foi... Eu vou me aposentar como artesã. Uhum. Já fazem 32 anos que eu sou artesã. Eu comecei mesmo, eu tenho uma minhas filhas, ela vai fazer 44 anos agora, a Mônia. Eu comecei a fazer as festinhas, decoração das festinhas dela, né? Uhum. E fui fazendo, daí vim para Araranguá, eu não morava aqui, e fui fazendo, e era a decoradora da época de Araranguá. Uhum. E depois eu entrei no artesanato, que eu vi que a decoração precisava muito, as pessoas não valorizam pagar o que a gente faz, né? O artesanato também é assim, mas eu penso assim, ó, que essa peça aqui, ela pode, eu posso te oferecer, ela vale 100 reais, tá? Mas se eu te der por um real, se tu não gostar, tu não leva, nem de graça. Uhum. Então, quando a pessoa ama um artesanato, ela paga o valor exato. Então, nunca deixe de fazer, de se preocupar, porque vai sair caro. Isso aqui é um cone de linha, de overlock, com os fuchicos, né? Essa florzinha a gente colocou, ela é pendurada na porta, né? Tem esse outro modelo aqui, ó. Tudo isso é reciclagem, é o que eu dou no CAPS. É. Lá nós temos muito, eles oferecem muitos materiais. Assim, para fazer outras coisas, né? Como a tua linha de louça e coisa. Mas eu gosto do artesanato para mim. Deixa eu arrumar aqui o microfone da Tânia, peraí. Eu acho que pode estar dando aqui. O artesanato para mim mesmo é a reciclagem. Eu fazia umas almofadas e eu fui vender lá na Valdir. Posso? Claro, claro. Lá em Criciúma, na Valdinei. Eles amaram, porque era a Valdinei é uma loja muito... Sim, uma loja maravilhosa. Eles compraram de mim e eu não tinha nota fiscal. E eles pediram para me tirar uma... Daí eu fui na exatoria tirar uma nota fiscal. E o moço lá falou que aquilo não seria artesanato. Artesanato era só o índio que fazia isso e aquilo, né? E eu falei para ele, e a reciclagem do retalho? É. Que eu vou catar nas fábricas. Sim. Não é artesanato? Ah, que absurdo. Daí ele disse, ah, pois é. Daí me deu a nota fiscal, mas ele não queria me passar a nota. Sim. Então, o artesanato, a reciclagem, para mim, claro, é o que tem mais valor. Mas, assim, quando ó, a Adriana esteve aqui com a Laci, Eu falei isso para a Adriana, né? Quando eu sou artesã também, né? Eu fiz muito artesanato na minha vida. Arteira? Então, muito arteira também. Artesã e arteira. E ganhei muito dinheiro, inclusive. Também, vendendo meus artesanatos. Eu fazia aquelas topiarias, sabe aquelas arvorezinhas? Sim, que a gente faz demais. Com cravo, com alho. Comecei pintando tecido. A minha mãe fazia o crochêzinho no pano de prato e eu pintava. E a gente vendia horrores. Eu chegava do colégio de tarde, passava a tarde inteira pintando. E foi assim, fiz várias coisas. E eu tive uma professora que ela, para mim, assim, foi o que a gente falou aquele dia com a Adriana. Todo a grande parte da matéria-prima do artesão está na natureza, está na rua, está no lixo. Está no lixo. Né? Então, ela sempre diz assim, andem pela rua com os olhos abertos, porque vocês vão voltar para casa cheia de material para trabalhar. E era assim, né? É. Então, além do bem que você está fazendo para o meio ambiente, né, ainda está se fazendo arte e tendo uma renda própria renda também. Renda própria. E aí, paralelo ao teu trabalho, tu uniu a tua arte junto com o teu trabalho no CAPS. Sim. Eu fui contratada por esse motivo, né? Eles me colocaram num lugar onde eu seria, né, útil, né, com o meu trabalho. Uhum. O que eu, né, e há faço. Quantos anos tu estás no CAPS? Eu estou há um ano e meio. Uhum. Né? Então, muito feliz, muito, muito. E como é que é o teu trabalho lá no CAPS? Como é que é o teu dia a dia? Ah, ela é boa, essa professora aí, ou é mais ou menos? Nossa, é ótimo, É? E o que vocês aprenderam com a Tânia? Aí a gente aprende muita coisa, né? Tudo de reciclagem, né? O que for de reciclagem, a gente está sempre reciclando. Como as cestas, né? Agora a gente vai começar a fazer cestas de
de Páscoa. Essa aqui é do galão, ano passado. Ó, reciclagem. É com um galão linda, de água, linda, né? Cestinha de Páscoa. Olha só, gente. Olha só. Quantos vocês jogam por lixo, no lixo aí por mês? Quem compra água em galão. Olha aí, ó. Ó. Estamos precisando no CAPS. Se alguém quiser ofertar, levar lá. Temos tampinhas aqui. Uhum. É, mas esses ali galões na, aqui na cozinha da TV, a gente tem para juntar as tampinhas que eu dou lá pro Luiz Vicente, lá da AMA. Olha aqui, ó. Coisa mais linda. Palito, né? Esses palitinhos olha também. Páscoa, a gente né? faz. Aí, tinha cada... É, lindas. E agora a gente tá já fazendo... Tá, e daí, tá, né, pra esse começando. Ano. Tá. Feito com amor pelos usuários do CAPS 1. Certo. Eu não posso falar valores aqui, gente, mas o valor é assim... Né? Ó. Tem que ser... Vale mais, tá? Então, elas botaram aqui. É isso que eu digo, mas é que... É, mas artesanato é assim. Com aquele detalhe, né? Ela pode fazer 30 cestinhas dessas. Nenhuma vai ser igual. Nunca. Uhum. Esse é o valor do artesanato. É. Ele é único. Único. Né? Ele é único. Como é que faz para as pessoas comprarem o trabalho das meninas? Nos visitando lá no CAPS. Tá. Mas a gente faz feira no shopping mensal. Tá. E vamos também em fevereiro lá na Arte no Morro. Elas né? vão estar também? Vão estar. Ah, que lindas! Ah. Nas sextas-feiras elas vão comigo. Tá. Né? Nas sextas elas sempre vão? Vão porque tem o horário do CAPS, delas tá. vão ficar de manhã até umas 3 horas da tarde que tem que ir o motorista. E quantas né? alunas tu tens lá? Ah, eu tenho em torno de 30 alunos. Mas é feito uma escala, né? Uhum. Tem dias. E o que tem vocês outros... mais gostam de fazer no artesanato? Ah, eu gosto. Cortar de... a cola. O que, é que vocês fazem? Eu gosto de fazer tudo. O que é que tu é minha? Mas tem alguma habilidade a mais assim? Eu sou escrava da Tânia. Ela por quê? Pode... Conta os babados. Porque ela não pode ver eu chegar que ela já dá as coisas já pra mim. Já dá um serviço pra ti. Ah. Pô, tu gosta de tudo, então, né? É, a escrava dela é eu. Tudo é eu. Ah. E daí eu também gosto de fazer artesanato, né? Eu também faço em casa e também vendo, né? Uhum. Meu marido vende pra mim. E daí tudo que tem aí eu também ajudei a fazer. Olha, né? Tudo então a gente aprende. Mãos. São várias mãos. Todo cada um mundo vamos dar uma pouco. Mostrada aqui em geral, tá? É, tem as roupinhas, então, né? Os cones que a Tânia já mostrou. Aqui, olha que bonitinho, gente, para pendurar aí na perto da cozinha, ó, para botar os recadinhos, né? Uma foto também fica muito legal. Fica legal, né? Olha que bacana. Aqui tem aqui é o joguinho de quê? É o porta. Pode... Esse aqui é um paninho de louça, né? E um coraçãozinho com cheirinho de canela. E é o porta... É o porta pano de prato, né? Ah, que a gente vende também. Que lindo! E várias estampas. Olha, tudo com cheirinho de canela. É, tudo com cheirinho de canela. Olha que lindo. Olha, gente, a gente vendeu muito pro Natal, Jô. Vendemos muito no Natal agora. Presente maravilhoso. Às vezes a gente não... Ai, não sei o que dá de presente. De artesanato, minha gente. De artesanato. É, e tá ajudando a natureza também, né? Aqui tem latinha. Isso é uma lata de leite ninho. Uma lata de leite ninho. Aqui é pãozinho de picolé. É, era palitinho de picolé. Fuxico, adoro fuxico. Minha mãe fazia fuxico. Aliás, eu tenho lá na minha varanda algum... Um guardanapinho de fuxico lá, que foi feito pela minha mãe. Olha, que aqui, lindo. Isso aqui é outro trabalho que a gente, até as mesas... Fala, Nair. Eu falei que a Nair é a faladeira. Ah, tu mesas. Vai falar também. Faladeira. Das mesas que tu reciclou lá, que tu... Ah, é, isso mesmo. Tem aquelas mesas de plástico, né? Sim. Que tem as cadeiras também. Eu reciclei todas elas com essa colagem, paninho aí, com essa colagem. A gente faz muito trabalho assim. Se tu visse, ficou coisa mais linda do mundo. Elas estavam quebradas. Elas estavam quebradas. Todas. A gente cadeira colou. Aquelas mesas de bar, assim, né? De bar, eu reciclei todas elas. Podia ter trazido a foto, né? A gente também... O pé em cima, toda... Todinha assim com tecidinho. Aqui é um vídeo nesse café, eu acho. É. E...
se alguém tem alguma mesa quebrada dessa, não muito quebrada, né? Que dê para... Que dê, leva mesa, lá no CAPS, que a gente restaura. Restaura e faz, né? Ó, você quer uma garrafinha? Uma garrafinha. Nossa. É top, fofo, né? Né, gente? Olha aí, ó. Viu? Que maravilha. A gente faz cestinha também com caixinha de leite. Aí tem esses... Ah, pra... o coração, né? Olha que lindo. Também com cheirinho de canela também, né? Eu amo canela. Um dos meus aromas preferidos. Ali na frente do teu notebook tem uns peças de palito de picolé. Caixinha. É. Caixinha. Caixinha. Pessoa que adora caixinha sou eu, né? Adoro caixinha. Um porta-retrato também, né? Um porta-retrato não... Porta-treco, né? Olha que graça. Muito lindo esse aí, só indo lá para ver realmente assim, o nosso trabalho, né? Sim, as meninas trouxeram aqui uma partezinha só, né? E eles fazem feirinha também no Bom Pastor, na segunda e na quarta-feira. Eles vendem bastante. Tem os tapetes também, aqueles todos de tirinha. Uh-huh. Eu esqueci de trazer o verde, né? O anis é o nosso... feitor de tapetes também. É. Deixa eu ver. Tá aqui ela, Contura Araranguá. Bom dia, lindos esses trabalhos. Dá uma satisfação ver o amor e a alegria estampada no rosto. Parabéns, Tânia e meninas. Beijo grande da Laci, grande. Ah, preciosa, incentivadora, né? Né? Que pessoa fantástica. Não sei, nossa. Não explico. Tu viu aquela foto do dia da chuva? Acho que eu vou te enviar. Tinha que colocar uma lona, porque estava molhando tudo. Vou cortar os... O esposo dela colocou ela aqui e ela pregou a lona. Foi lindo demais, assim, ó. É um casal... A Laci é uma pessoa impressionante, assim. Eu sou encantada, assim. De pequenininha, mas é um gigante enorme, né? Demais. Que assim é que tudo tem aqui, né? Tá aqui, né? E passa. Passa. Né? Outra pessoa que eu quero falar, algo faz assim... Faz coração, né? É a nossa coordenadora, tá? A Larissa é uma pessoa muito especial e ela nos deixa à vontade, sabe? Ela não... Quem escolheu as meninas para vir fui eu. Ela é uma coordenadora, é coordenadora, né? Porque ela entende quem seria... Porque outra coordenadora, eu imagino, tu vai levar fulano e fulana. Mas ela não sabe quem que tem... que seria... A pessoa certa para vir aqui para falar o que a gente está falando, o artesanato, que ela escolheu faz. A Nair, que é bem faladeira. Não, eu escolhi. Ela escolheu. Ela me deixa à vontade. Ela te deixa à vontade, vontade, claro. Sim, em tudo, sabe? Estou brincando aqui e com a Nair. E toda a equipe do CAPES é uma família maravilhosa. Eu amo trabalhar lá. E eu disse, não me tirem daqui. Eu falei com o César e com o Dr. Henrique na época, né? E outra... Se torna terapêutico para ti também. Para mim também. E eles sempre estão presentes, ela e o Henrique, agora não está, né? Mas a Dai, sempre estão presentes nas nossas feiras, sempre nos incentivando, né? Nos dando valor, valorizando eles, o trabalho deles, o meu. E eu agradeço muito a Deus por estar lá naquele... A nossa chefinha trabalho. É muito boa. É. Eu chamo ela de chefinha, né? Mas ela é fora de série. Ela manda um beijo para ela, então. Olha, ali com aquela câmera ali, ela ó. Tá nos ouvindo. Essa aqui, ó. Manda um beijo bem grande para ela. Chefinha, grande mulher, grande companheira. Ajuda a gente em tudo quando a gente precisa. Não diz não para nada. Não diz não para nada, mas pouco, né? Mas puxa a orelha, ela puxa. Mas puxa a orelha de nós quando a gente está fora do caminho. Muito obrigada por existir, tá? Te amo. Cigana. Nair tem apelido de cigana. Eu também. Eu quero saber essa história direito. Eu também tenho um carinho muito grande por ela. Ela é muito atenciosa com nós. Ela compreende todas nós. Dá assistência total. Olha, não tem o que falar. E linda, muito linda. É a nossa Barbie. É, a Barbie mesmo. Ah, é Barbie. Ela namora com Motinha. Ela é linda. Ela é linda. Ela namora com Motinha? Não sei, talvez eu conheça, mas não estou lembrada agora. Ela foi coordenadora no regional. E tem a Zete, a nossa cozinheira. Cozinheira, a gente não pode esquecer o beijo, né? Porque daí tá a parte importante, né? Se não der um
beijo pra Zete. Quando chegar, não tem comida hoje, né? Ixi! Manda um beijo pra Zete. Um beijão pra Zete, pro Dani, pra Camilinha, pra Priscilinha, pra Sheilinha, que é a nossa psicóloga, né? Pra Edna, que agora tá de férias. Uma família muito linda. Mas a gente ama todo mundo que faz parte do CAPS e que tá lá pra ajudar a gente. Os médicos, né, que são os psiquiatras, né, que dão muita força pra gente quando a gente precisa. Mas é a nossa família. Eu não sei o que seria de mim sem o CAPS. Eu venho duas vezes por semana para lá. Eu vou nas terças e nas quintas e quando precisa é só me chamar que eu tô lá. A Tânia sabe. Tânia vive me chamando e eu tô lá. Não seria o dia dela, porque tem a escala, né? Hoje não ia ser, mas ela mandou o áudio. Tô lá, né? E eles têm almoço às 11 horas, né? Eles têm as terapias, os grupos também com a Sheila. E eles trabalham... Tá, então eu tenho que liberar elas para almoçar, né, gente? Ah, mas... E, aliás, é uma não, delícia. Não, mas a Zete guarda. Tá, guarda aí, Zete, almoço para elas, hein, Zete? É por uma boa causa, né? Ó, a Adriana tá aqui, mandando um beijo, né? Bom dia, parabéns pelo lindo trabalho da Tânia, essas mulheres. Só paga bem um artesanato, só quem sabe o trabalho que dá, diz aqui. Bom dia, Jomara, que é a Pati das Velas. Tânia linda, trabalhos lindos. E quem mandou a mensagem aqui foi a Mari. Mari, concordo contigo, né? O artesanato, na verdade, não tem como a gente colocar um valor, né? Coloca-se, claro, que é feito para vender, para fazer um dinheirinho, uma grana e tal. Mas, na verdade, é um valor inestimável, assim, né? Mas é o amor da gente, tá vendo, né? Exatamente. As mãos. Além de tudo, de todos esses benefícios, o maior ainda que eu acho é a questão terapêutica mesmo do artesanato. Bem isso. Né? Meninas... A gente não vai ter tempo aqui para entrar nesse assunto, né? Mas eu não posso deixar de registrar aqui, porque elas estavam contando aqui para mim um pouquinho da história delas, de vida, né? E da importância do CAPS na vida delas. E são histórias pessoais, mas ambas têm uma coisa em comum, que tem ali a passagem, né? Pela depressão, né? Pela tentativa de suicídio. Então, como a gente está no Janeiro Branco, que é um mês dedicado a esse tema, a conscientização da, né, saúde mental. Da saúde mental, de trazer esse alerta para as pessoas, eu queria só uma pequena fala de vocês, não preciso contar a história, nada, mas uma pequena fala da importância do olhar, de ter uma pessoa... Que estenda a mão, que ampare, que olhe para a gente quando a gente está numa situação na vida difícil, né? Então, vocês duas falaram do amor que vocês têm pela Tânia e pelo CAPS, né? E que às vezes não vem da família, às vezes não vem da pessoa mais próxima, né? Queria uma pequena fala de vocês duas. Bom, eu... Já que estamos no Janeiro Branco. Eu, assim, sinceramente, eu sem o CAPS, eu não sei se eu estaria aqui. Porque foi a minha salvação, foi o CAPS. Foi o acolhimento que eu tive, principalmente da Sheila, que quando eu entrei lá eu estava perdida. Né? E eu acho muito importante, assim, que todas as pessoas que têm essa necessidade, que procuram o CAPS. Porque, às vezes, o CAPS é taxado assim, nós somos taxados como loucos. É, porque tem muita gente que diz que quem tem depressão não tem tempo para ter. Mas a gente não tem culpa de ter. É uma doença que ninguém tem culpa de ter essa doença, né? Eu me trato há 17 anos com isso, né? Mas que procure ajuda. Porque o CAPS está lá para ajudar. Para incentivar nós a ter um novo dia, a tentar a melhorar, essa motivação. Tentar melhorar dentro de casa, nossa família também, né? Porque ali, através deles, ali a gente pode ser um pouco melhor dentro de casa, né? Certo. A Tânia, tem dias que eu chego ali, eu não quero conversar com ninguém,
Mas eu desabafo que, além de professora, ela é minha amiga. Uhum. Amiga de verdade, do meu coração. Ela me chama de Preciosa. Ah, ela que é linda. Minha Preciosa. Daí eu desabafo com a Tânia. Eu desabafo com a Sheila. Ah, se for preciso, até com a chefinha. Uhum. Porque se eu chegar e eles me verem, eles já notam que eu não estou boa. Uhum. Mas daí, no instantinho, eu já... Já aparece muda, tudo assim com um estalo, sabe, de dedo. Já muda a energia, já, é, muda, já astral. Muda, sabe? Então, eu queria falar assim para todo mundo, procura ajuda. Uhum. Porque a gente vê tantos casos de pessoas jovens que estão tirando a vida. Uhum. Porque... E, de repente, às vezes, né, não precisaria... Não precisaria ter se às vezes a pessoa do lado que está, do lado uhum. dele, olhasse para ele e vê que ele está com algum problema. Uhum. E às vezes as pessoas acham que é frescura, boa. Mas não é frescura. Boa. A Claudinha. Cláudia. O CAPS é a minha vida, é o meu ar. Sem o CAPS eu não respiro. E lá parece assim que Deus ilumina cada profissional lá dentro para cuidar de nós, uhum. porque lá não existe preconceito, uhum. lá não existe, o que tu tem? Tá ruim? Uhum. Eles percebem e já dão uma atenção especial para gente. Uhum. Não precisa estar rindo, chorando, gritando, eles respeitam. Uhum. Lá não tem preconceito, nós somos todos iguais, nós somos todos uma família, somos todos unidos. Respeito, ninguém fala palavrão. Uhum. Lá ninguém é louco. Uhum. E quando alguém tiver. Você já ouviu isso de alguém? Inclusive. Já te chamaram de louca? Começando pela minha família e familiares. Uhum. Chata, louca, uhum. doente, caminha igual uma pata, dura de remédio. Uhum. Isso aí é direto, escutando de todos, de tudo. E dentro do CAPS não existe isso. Eu sou. O que eu sou, a minha alegria. Isso aí. Olha, gente, você foi mais linda. Uau, segura. Que manhã é essa? Estamos começando assim, imagina toda a nossa semana aqui. É. Gente, eu quero agradecer muito, muito, muito por vocês terem vindo aqui, tá? Agradecer a chefinha. Né? A que liberou. Chefinha. Elas, só, elas podem ler rapidinho. Claro. Eu preparei aqui pra... A Nair vai ler, depois vai dar um presente. Artesã não vê uma máquina de costura, vê uma máquina de sonhos. Quando o meu, o seu trabalho toca o coração de alguém, faz tudo valer a pena. E eu quero entregar essa pequena lembrança. Olha aqui, pode ficar sentadinha. Então, meu pai, já estou aqui em lágrimas. Essa pequena lembrança que é feita por todos nós do CAPS, tá? Pratico muito amor. Ai, meu Deus do céu. Olha, gente, eu vou botar lá num lugar bem especial na minha casa. Aí nós vamos fazer uma foto, tá? Tá. E sempre lembra de mim, da cigana. Com certeza. Com certeza que eu vou sempre lembrar de vocês. Vai ter um lugar muito especial lá na minha casa, tá? Tá. Tá bom. Obrigada. A todos, todos, todo o pessoal. Porque as meninas aqui estão representando, né? Todos os alunos lá do CAPS. Eu quero agradecer muito, muito, muito a vinda de vocês aqui. Agora a Claudinha vai também rapidinho. Artesanato não vende apenas um produto. Vende seu tempo, sua atenção, sua imaginação e um pedacinho do seu coração. E esse aqui é o presente para ti. Ai, que linda! Não tem símbolo melhor, né? Um coração. Tem olha cheiro de canela é em pau aí dentro. Auspicioso, né? Essa canela, né? Oh. É, né? Olha aqui, ó, até combinou, ó. Olha as cores é. Ali. É, lindo, ó. Que lindo. Amei, gente. Pra colocar no quarto os dois, né? É. Olha só. Meu Deus, meu celular tá esganiçado aqui. Aqueles 300 e coisa lá, das propagandas. Olha só. É... Tânia, parabéns pelo teu trabalho, tá? É, te desejo a todos, a vocês, né, a todo o pessoal lá do CAPS, muita saúde, muita alegria nesse ano de 2023. Contem sempre aqui com a gente da TV Sul Catarinense, tá? E bora lá vender bastante artesanato, ganhar bastante dinheirinho, né?
Ah, para nossas festas. Claro, é, né? Isso é, hoje, o quando fizer uma festa, pode me chamar que eu adoro. O rendimento é, né, o que... nós temos uma caixinha, né? Então, às vezes, precisa de alguma coisa, mas tem a festa de final de ano e a gente tem festa junina. A gente teve agora... Avisa a gente para ir lá fazer as matérias. As, né, matérias. Teve o... Dá para elas até se apresentarem no dia que for lá, porque a gente fez uma apresentação nos postos de saúde. Foi muito legal. Muito bom. Gente, estou com o meu horário aqui estourado. As meninas da Clínica do São José vão me perdoar, né? Mas é por uma boa causa. Só mandar mais um recadinho aqui. A Suzy Canela Becker. Grande abraço a todas as nossas artesãs. São verdadeiras artistas de alma e coração aos trabalhos. A Néa Araújo aqui também, mandando um beijo. E assim eu vou, então, encerrando o TV Sul Mulher de hoje, que é mais curtinho, né? Agora vocês ficam com o programa da Clínica de Olhos São José. Amanhã eu estou de volta para mais um TV Sul Mulher. Fique com Deus, tenha um bom início de semana. Beijo no coração. Obrigada, meninas. Beijo. Foto agora. Beijo! Beijo! Beijo.